época do André, nem é o doutor. Estou lhe aguardando, meu chefe. Não, eu tô, o doutor Luiz lá. Não é fácil. Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 8 de janeiro de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador Dr. Luiz, do PDT. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então passaremos a leitura da ata 001 de 2018, da sessão ordinária do dia 2 de janeiro de 2018. Ata número 1 de 2018, aos dois dias do mês de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com as presenças dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Angelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jader Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou o vereador Lazinho Costa para que procedesse a leitura do trecho bíblico na matéria de expediente. O senhor presidente faz a leitura da ata número 52 de 2017, da sessão ordinária do dia 22 de dezembro de 2017. Após colocou em discussão e postura a votação, sendo aprovada por unanimidade. Após o secretário, o vereador André Soares, fez a leitura das correspondências, ofício 342, 2017, de autoria do vereador Ednei Machado, apresentando sua defesa referente à denúncia de uso ilegal do brasão do município. O ofício número 185, 2017, da Unidade Central de Controle Interno da Prefeitura Municipal de Mostardas, encaminhando o plano de trabalho do exercício de 2018. O ofício número 412, de 2017, do Gabinete do Prefeito Municipal, encaminhando resposta pedido de providência número 134, 2017, de autoria do vereador Adelino Silveira, do PDT. O ofício número 422, de 2017, do Gabinete do Prefeito Municipal, encaminhando resposta aos pedidos de providência número 136, 137, 2017, de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, e Adelino Silveira, do PDT. Ofício número 1, de 2018, indicando o líder do PMDB na bancada. Ofício número 1, de 2018, indicando o líder da bancada do PDT. Instrução normativa número 1, referente à concessão de diárias e passagens. Comunicado do Ministério da Educação, informando liberação de recursos para o município de Mostardas. Na sequência, o senhor presidente faz a leitura das proposições. Expediente número 1 de 2018, projeto de lei de resolução número 1 de 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 2 de 2018, projeto de resolução número 2 de 2018, de autoria do Poder Legislativo. Expediente número 1 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. Expediente número 2 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra o vereador D'Angelo Mota, do PDT, Jader Silva, do PTB, e Tony Araújo, do PMDB, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente, usar a palavra os vereadores D'Angelo Mota, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Lazinho Costa, do PMDB, e o vereador Ednei Machado, do PDT, no espaço cedido pelo vereador Dr. Luiz, do PDT, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. Após, passou o espaço destinado à discussão da pauta, usar a palavra o vereador André Soares, do PP, que pediu o regime de urgência nos expedientes 1 e 2, projetos de resolução 1 e 2 de 2018, o vereador Tony Araújo, do PMDB, que reforçou o pedido de urgência nos expedientes 1 e 2, cujos pronunciamentos encontram-se gravados em vídeo. O senhor presidente colocou em discussão e posterior votação o pedido de urgência dos projetos, que foi aprovado por unanimidade. Suspendeu a sessão pelo tempo necessário para as comissões pertinentes emitirem os pareceres. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia em regime de urgência, expediente número 1 e 2 de 2018, projetos de resolução 1 e 2 de 2018,
de autoria do Poder Legislativo, aprovados por unanimidade. Antes de passar ao espaço destinado às explicações pessoais, o secretário vereador André Soares, do PP, leu a composição das comissões permanentes da Câmara de Vereadores para o ano de 2018, escolhida em reunião ocorrida na tarde do dia 2 de janeiro de 2018, assim dispostas. Comissão de Constituição, Justiça e Redação, presidente Ednei Machado, PDT, secretário André Soares, PP, relator D'Ângelo Mota, do PDT, e suplente Lazinho Costa. Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação, presidente Jéder Silva, do PTB, secretário Tony Araújo, do PMDB, relator D'Ângelo Mota, do PDT, suplente Ednei Machado, do PDT. Comissão de Educação, Saúde, Ação Social e Meio Ambiente, presidente D'Ângelo Mota, do PDT, secretário Lazinho Costa, do PMDB, relator André Soares, do PP, suplente Jéder Silva, do PTB. Comissão de Obras e Serviços Públicos, presidente Adelino Silveira, do PDT, secretário André Soares, do PP, relator Lazinho Costa, do PMDB, suplente Tony Araújo, do PMDB. Após passou ao espaço destinado às explicações pessoais, dará a palavra os vereadores Lazinho Costa, do PMDB, Tony Araújo, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Adelino Silveira, do PDT, D'Ângelo Mota, do PDT, e sob a presidência do vereador Jader Silva, o vereador Léo Pereira, do PSDB, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 20 horas e 30 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 8 de janeiro de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem o discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova, que se colocar de pé, rejeita. A ata estará aprovada por unanimidade, ressalvando os senhores vereadores o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos a leitura das correspondências com o secretário André Soares. Dá para tomar uma água, presidente? Não. Secretaria Municipal de Meio Ambiente, ofício número 2, 2018, Mostarda, 5 de janeiro de 2018. Senhor, excelentíssimo senhor Léo Antônio Pereira Machado, presidente da Câmara de Vereadores de Mostardas. Relatório, assunto relatório de qualidade ambiental de Mostardas, ano de 2017. Prezado senhor Léo, ao cumprimentá-lo cordialmente, encaminhamos o relatório de qualidade ambiental de Mostardas do ano de 2017. O documento, em sua versão preliminar, compila informações sobre as atividades desenvolvidas pela Secretaria de Meio Ambiente de Mostardas no ano de 2017. É um instrumento previsto na Política Municipal do Meio Ambiente, conforme a Lei Municipal 2.805, de 2011. O objetivo principal do documento, além de oferecer uma situação da atuação da Secretaria, é garantir que todas as informações ambientais do município possam gradativamente tornarem-se de domínio público, ao mesmo tempo que possibilitam uma gestão transparente. O mesmo foi apresentado na reunião ordinária da Câmara de Vereadores de Mostardas, no dia 18 de dezembro, e está aberto a contribuições e considerações dos conselheiros do CONDEMA. O mesmo está disponível no portal ambiental de Mostardas. Atenciosamente, Jorge Amaro de Souza Borges, secretário municipal de Meio Ambiente. Ofício número 415 de 2017, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 28 de dezembro de 2017. Prezado senhor, o município de Mostardas, no mês de setembro de 2017, encaminhou formalmente pedido de solicitação de candidatura como cidade amiga das áreas úmidas da Convenção Ramsar. No dia 10 de outubro, servidor do Ministério do Meio Ambiente veio ao município para esclarecer junto ao Conselho Consultivo do Parque o que significa o título Cidade Amiga das Áreas Úmidas, reunião esta que contou com a participação de diversos segmentos da sociedade. Convém destacar que o pedido de adesão partiu da necessidade do município em enfrentar seus principais problemas ambientais relacionados às áreas úmidas e que são prioridades da atual gestão, a questão do lixo e do esgoto. E da mesma forma, a compreensão de que tal adesão não apresentava nenhuma restrição à produção local, diferente daquelas já presentes na legislação ambiental vigente. O encaminhamento do pedido partiu da Prefeitura Municipal de Mostardas e conforme a formalidade da adesão, com o apoio do Parque Nacional da Lagoa do Peixe, através de sua chefia. No dia 4 de dezembro, a Prefeitura apresentou sua proposta junto ao Comitê Nacional das Zonas Úmidas em Brasília, sendo aprovado no âmbito local.
No dia 19 de dezembro, o Sindicato dos Produtores Rurais de Mostardas, a partir de uma série de discussões anteriores, apresentou documento direcionado ao Poder Público Municipal, onde solicita a reconsideração quanto à candidatura de Mostardas como cidade amiga das áreas úmidas, cujo teor segue em anexo. Nesse sentido, e a fim de ampliar o debate no cenário local sobre o tema, solicitamos a retirada da candidatura de Mostardas como forma de atender à proposta apresentada. Por fim, ressaltamos que o empenho e o compromisso de Mostardas com o desenvolvimento de políticas públicas ambientais que promovam a sustentabilidade, assim como o cenário de parceria institucional estabelecido para resolver os problemas socioambientais que nos cercam, será devidamente mantido e preservado como forma de avançarmos na construção de soluções coletivas por dentro do Sistema Nacional do Meio Ambiente. Esta Prefeitura de Mostardas está inteira à disposição para esclarecimento, certo de sua atenção, sendo que havia subscrevemos Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Ofício número 1 de 2018, Sindicato Rural de Mostardas, Mostardas, 5 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara Municipal. Senhor presidente, ao cordialmente cumprimentá-lo, vimos solicitar o empréstimo do espaço para a realização do curso de construção e manejo de estufas, parte teórica, a ser realizado de 16 a 19 de janeiro de 2018, das 8 às 12 horas e das 13h30 às 17h30. Tal pedido deve-se ao fato de que foi agendado 3 cursos, todos gratuitos, pois contávamos em realizar um deles no Parque de Exposições Zé Terra. Nesta data vai estar em reforma. Certos de contar com a cordialidade e parceria, de sempre, atenciosamente, Jânio Cardoso dos Santos, presidente. Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio. O Comitê de Gerenciamento da Bacia Hidrográfica do Litoral Médio convoca a diretoria, titulares e suplentes para participar da 44ª reunião ordinária deste comitê, a realizar-se no dia 17 de janeiro de 2018, quarta-feira, às 13h30, na sede do Sindicato Rural de Palmares do Sul, situa a Avenida 27 de abril, 974, Palmares do Sul. 1. Aprovação da ata da 5ª reunião extraordinária. 2. Prestação de contas e atividades de janeiro de 2017 e janeiro de 2018. 3. Relatório do 2º Fórum de Gestão dos Recursos Hídricos. 4. Indicação de membro do Conselho Consultivo no Parna. 5. Projeto e ações açude dos Felicianos. 6. Cronograma de reuniões e atividades 2018. 7. Sugestões de temas, capacitações. 8. Assuntos gerais. Atenciosamente, Leda Famer, presidente do Comitê do Litoral Médio. Ofício número 1 de 2018, Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira, presidente da Câmara de Vereadores, senhor presidente. Ao cordialmente cumprimentá-lo, venho por meio deste ofício informar que este vereador não irá solicitar a emissão de diárias para as viagens que realizará em representação aos interesses do Legislativo no ano de 2018, bem como, em caso de realização de cursos de aperfeiçoamento, também não irá custeá-los com recursos públicos, tendo a mesma orientação quanto ao assessor deste vereador. Diante da crise financeira que atravessa o município e da necessidade de se promover o racionamento de uso dos recursos públicos, tal medida foi tomada para fins de viabilizar a economia dos valores e a contribuição deste vereador para o compromisso com a adequação da aplicação dos recursos financeiros destinados ao Legislativo. Que tal medida não seja inibidora do exercício do direito dos demais pares desta Casa, sendo tal decisão de renúncia ao valor de diárias uma decisão deste edil, por entender que a demonstração de efetivo comprometimento com o uso racional dos valores destinados ao Legislativo é minha obrigação. Atenciosamente, vereador Ednei Machado, do PDT. Ofício número 1 de 2018, Mostardas, 4 de janeiro de 2018. Ilustríssimo senhor Léo Antônio Pereira Machado. Assunto: devolução de saldo do exercício 2017. Senhor presidente, a Secretaria Municipal de Finanças informa que o valor de R$ 152.756,68 deverá ser devolvido para o exercício referente a 2017, sendo que temos para o momento, subscrevemos Sidney Jesus Araújo do Amaral, secretário municipal de Finanças. São essas correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição dos senhores vereadores na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares.
Liberado. Não tem muito. Processo número 1 de 2018, projeto de lei número 1 de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato indeterminado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei busca autorização para a contratação de 2 operários de máquinas e equipamentos agrícolas para atuarem nas patrulhas agrícolas do município, mais especificamente 4º Distrito, Dr. Edgardo Pereira Velho, e aqui na sede. No momento, não temos nenhum concursado aguardando chamado, já que o último concurso foi realizado em 2011. Mostardas, por ser um município agrícola com grande extensão territorial, com vários pequenos produtores, necessita de várias patrulhas agrícolas para atender sua necessidade. Com a necessidade por hora, emergencial e temporária, até a realização de novo concurso público, encaminhamos o referido projeto. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Expediente número 2 de 2000, aliás, processo número 2 de 2018, projeto de lei número 2 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e dá outras providências. Senhor Presidente, a atual administração busca a economicidade e a racionalização dos serviços públicos, o que não é diferente no caso dos aluguéis, onde buscamos locações mais baratas, sem, contudo, comprometer os serviços ou a segurança do bem. Como o imóvel atende à necessidade da administração, é que propomos a renovação do contrato de aluguel. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Processo número 3 de 2018, projeto de lei número 3 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e da outras providências. Senhor Presidente, presente projeto de lei em tela solicita autorização do Poder Legislativo para renovar a locação de um imóvel que servirá para continuar abrigando a frota municipal de veículos da Secretaria Municipal de Educação. Ressaltamos que a administração adota a efetivação de economia e os locais que o Poder Público necessita alocar atendam às necessidades reais e fiquem em localizações estratégicas, o que é o caso deste imóvel. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Processo número 4 de 2018, projeto de lei número 4 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de tesoureiro, a ser lotado na Secretaria Municipal de Finanças. A necessidade emergencial e temporária está caracterizada pela nomeação do tesoureiro Sidney Jesus Araújo do Amaral no cargo de secretário municipal de Finanças, conforme portaria número 34975, de 2 de janeiro de 2017, em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, prefeito municipal. Expediente número 5 de 2018, projeto de lei número 5 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de psicólogo para atuar na sede a ser lotado na Secretaria Municipal de Saúde. O motivo de tal contratação está no fato de que uma das psicólogas do município e a única que atende na Secretaria Municipal de Saúde, assumir o cargo de diretora da área médica, deixando assim o cargo em aberto. A contratação por meio do processo seletivo visa dar continuidade na demanda dos usuários que buscam atendimento sendo comunitário ao Trovoamor Machado. Soma-se a isso o fato de que a psicóloga contratada emergencialmente terá seu contrato encerrado
em 11 de fevereiro de 2018, conforme cópia do contrato em anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 3 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedão de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 6 de 2018, projeto de lei número 6 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação emergencial por tempo determinado de um servidor para o cargo de fiscal a ser lotado na Secretaria Municipal de Finanças. O motivo de tal contratação se dá pelo fato de que um dos servidores estar afastado por motivo de aposentadoria e não há mais classificados pelo concurso. Assim, faz necessária a contratação emergencial para a fiscalização nos estabelecimentos comerciais e demais setores do município. Cabe ainda ressaltar que o contrato emergencial vigente se encerra em dia 8 de janeiro de 2018, conforme anexo. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Expediente número 7 de 2018, projeto de lei número 7 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e dá outras providências. Senhor Presidente, o presente projeto de lei tem por objetivo renovar a locação do imóvel para instalação na Secretaria Municipal de Agricultura e Desenvolvimento Econômico e Secretaria Municipal do Meio Ambiente, tendo em vista o pequeno espaço físico dentro do prédio da Prefeitura. Neste prédio existe toda a infraestrutura adequada e necessária para atendimento dos agricultores familiares e também aos encaminhamentos de licenças ambientais, onde os servidores desenvolverão melhor suas atividades. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 3 de janeiro de 2018. Prefeito Moisés Pedoni. Processo número 8 de 2018, projeto de lei número 8 de 2018, autoriza o Poder Executivo a renovar a locação de prédio com dispensa de licitação e da outra providência. Senhor Presidente, a necessidade de instalação da subprefeitura no 4º Distrito, Dr. Edgardo Pereira Velho, chamado popularmente de Solidão, permanece, justificando-se desta maneira o interesse no presente projeto de lei. Manter a subprefeitura no local adequado, com amplo espaço, evidentemente facilita o contato dos munícipes com a administração municipal. O local hoje utilizado é apropriado para as necessidades da subprefeitura, em terreno ao lado do posto de saúde e da escola, o que sem dúvida facilita a interligação entre os órgãos do governo e concentra os serviços municipais para melhor acesso ao cidadão. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Assina o prefeito Moisés Pedoni. Projeto de resolução número 3 de 2018, autoria da mesa diretora, deliberação do plenário. Autoriza a mesa diretora a alocar prédio com dispensa de licitação e de outras providências. O presente projeto de resolução busca autorização do outro plenário para que possa continuar abrigando as bancadas dos partidos com representação nesta casa, setor de informática e Copa, uma vez que o prédio principal do Legislativo não dispõe, no momento, de espaço suficiente para acomodar tais setores, enquanto aguardamos a ampliação das instalações desta Casa Legislativa e para que tais serviços não sofram solução de continuidade. Pelo exposto, confio na aprovação da presente resolução, pelos nobres edis. Assino o presidente Léo Pereira, Jader Silva, vice-presidente, André Soares, secretário. Projeto de resolução número 4 de 2018, processo número 4 de 2018, autoria da mesa diretora, deliberação do plenário. Autoriza a mesa diretora a alocar prédio com dispensa de licitação e dá outras providências. O presente projeto de resolução busca autorização do outro plenário para que os equipamentos, mobiliário e arquivo da Casa Legislativa permaneçam guardados na propriedade do senhor Quintino Luiz Dias da Costa, pois enquanto aguardamos a ampliação do prédio principal da Câmara Municipal. Pelo exposto, confio na aprovação da resolução pelos nobres edis.
Assina o presidente vereador Léo Pereira, Jader Silva, vice-presidente, André Soares, secretário. Expediente número 3, 2018, pedido de providência, autoria do vereador Ednei Machado, do PDT, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, integrante da bancada do PDT, com assento nesta casa, solicita que após ser discutido em plenário, seja enviado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de providência. O Executivo Municipal providencia a substituição da lâmpada queimada na rua Luiz Chaves Bittencourt, 585, Balneário Mostardense. O pedido de providência, à hora proposta, atende pedido da comunidade que reside próximo ao local, onde o ponto de iluminação pública está queimado. Mostarda, 3 de janeiro de 2018, Ednei Machado, vereador do PDT. Expediente número 4 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor presidente, vereador que subscreve, vem nesta oportunidade solicitar que após discutido em plenário e obter parecer favorável em comissões, seja enviado ao Poder Executivo Municipal o seguinte pedido de providência. Seja restaurado o asfalto da entrada da cidade na Avenida Padre Simão, justificativa na tribuna pelo autor. Boas tardes, 13 de janeiro de 2018, vereador Tony Araújo, do PMDB. Pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota, do PDT, expediente número 5 de 2018. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas do seguinte pedido de providência. O Poder Executivo providencia a contratação de uma psicóloga para a Secretaria de Educação no início do ano letivo. Justificativa, a pedido dos pais de alunos, todos somos sabedores do aumento da demanda da comunidade escolar em relação a essa demanda e a Secretaria de Saúde tem tido um acúmulo de consultas nessa área. Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Vereador D'Angelo Mota Soares, do PDT. Expediente número 6 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota, do PDT. Senhor presidente, vereadores que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de providência. Seja realizado conserto e troca de lâmpada queimada nos balneários da Lagoa Azul, Praia da Solidão, Praia de São Simão, Praia do Pai João e Balneário de Mostardense, a pedido dos moradores dos balneários. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, vereador D'Angelo Mota Soares, do PDT. Expediente número 7 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor presidente, vereadores que abaixo subscreve, o vereador que abaixo subscreve, é nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas do seguinte pedido de providência. Seja realizado o patrulhamento da estrada que dá acesso à localidade do Mina e Pontal, a pedido dos moradores da localidade. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, D'Angelo Mota Soares, do PDT. Expediente número 8 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador D'Angelo Mota, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de providência, que seja realizado o patrulhamento da estrada que dá acesso à localidade do Rincão do Cristal Pereira, a pedido dos moradores da localidade. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, D'Angelo Mota Soares, vereador do PDT. Pedido de providência, autoria do vereador Adilino Silveira, do PDT, encaminhamento ao Poder Executivo, expediente número 9. O vereador que abaixo subscreve, nesta oportunidade, solicitar que seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência. Que o Executivo Municipal providencie o mais breve possível um conserto de ponto... Um conserto de ponto novo de luz na estrada 101, quilômetro 111, no 4º Distrito. A pedido dos moradores da localidade, que tem idosos, crianças e um deficiente que pega ônibus na madrugada para consultas em Porto Alegre. Não tem luz neste local e é uma insegurança total. Mostardas, 13 de janeiro de 2018, vereador Adelino Silveira, do PDT. Expediente número 10, 2018, pedido de providência, vereador Tony Araújo, do PMDB, encaminhamento ao Poder Executivo. Expediente número 10. Senhor presidente, vereador que este subscreve nesta oportunidade solicitar que após discutido em plenário, seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal o seguinte pedido de providência. Seja colocada uma placa de pare na esquina da rua Ernesto Colares Machado com rua Luiz Araújo. Justificativa da tribuna pelo autor. Expediente número 1 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Angelo Mota, encaminhamento ao Poder Executivo. Senhor prefeito, vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de informação. Índice de pessoal atualizado, relação atualizada de CCs e FGs com seus respectivos salários e em quais secretarias estão lotados. Justificativa para conhecimento deste vereador. D'Angelo Mota Soares, vereador do PDT.
Expediente número 2, 2018, pedido de informação. Autoria do vereador D'Ângelo Mota, caminhamento ao Poder Executivo. Senhor presidente, o vereador que abaixo subscreve vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento do Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Quais políticas públicas foram realizadas em nosso município referente ao projeto Mão Amiga, se houve palestras, atividades e se houve internações referente aos usuários de drogas e alcoolismo no ano de 2017? Se sim, cópias de empenhos e licitações. Para conhecimento deste vereador, Mostardas, 13 de janeiro de 2018. Expediente número 13 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Senhor presidente, ao vereador que abaixo subscreve nesta oportunidade solicitar o encaminhamento do Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Cópia da planilha do veículo ITH-7012, onde encontra-se esse veículo atualmente, se foram feitas revisões, as cópias das planilhas, referente o mês de janeiro a dezembro de 2017. Para conhecimento deste vereador, D'Ângelo Mota Soares, vereador do PDT. Expediente número 4, 2018, pedido de informação, vereador D'Ângelo Mota Soares. O vereador que abaixo subscreve, vem nesta oportunidade solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Cópia da planilha das patrolas existentes em nosso município, se foram feitas revisões, consertos, cópias dos empenhos e licitação da mesma. Para conhecimento deste vereador, D'Ângelo Mota Soares, vereador do PDT. Expediente número 5 de 2018, pedido de informação, vereador D'Ângelo Mota Soares. O vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade, solicitar o encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Quantas linhas do transporte escolar foram terceirizadas no ano de 2017? Cópia de empenho e licitação. Para conhecimento deste vereador, D'Ângelo Mota Soares. Expediente número 6 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Ângelo Mota, encaminhamento ao Poder Executivo. O vereador que abaixo subscreve, é nesta oportunidade solicitar encaminhamento ao Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Cópia de toda a documentação que foi enviada para desfazer a proposta de tornar Mostardas cidade amiga das áreas úmidas. Para conhecimento deste vereador, vereador D'Ângelo Mota Soares. Expediente número 7 de 2018, pedido de informação, autoria do vereador D'Ângelo Mota, encaminhamento ao Poder Executivo. Vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade solicitar o encaminhamento do Poder Executivo de Mostardas o seguinte pedido de informação. Quanto o município de Mostardas arrecada mensalmente com a cobrança de iluminação pública e se há algum projeto em andamento sobre essa demanda? Para conhecimento deste vereador, vereador D'Ângelo Mota Soares, do PDT. São essas as proposições, presidente. Faz tonte aí. Então passaremos o espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. A palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Al Pereira, colegas vereadores, assessores funcionários da casa, Platex faz presente na noite de hoje, nossos ouvintes da internet, que nos ouvem e que nos visualizam, né? Na reunião, boa noite a todos. Senhor presidente, espaço de liderança. Tenho vários assuntos hoje para tratar aqui, são muitos meus, até vou pedir cedência a algum espaço dos colegas, que se te puderem ter a gentileza, né? Primeiramente, de dizer, com certeza os colegas depois vão estar falando, já falamos semana passada da visita que nós teremos nosso pré-candidato Jairo Jorge, no município de Mostardas, dia 12, vai estar realizando a cerimônia, como a gente já falou, plantando uma árvore, como ele faz em todos os municípios que tem passado, tem visitado todo o estado do Rio Grande do Sul. Então, a companheirada do PDT com certeza vai estar lá para recepcionar nossos deputados estaduais, federais, estarão aqui junto e a gente vai estar passando maiores informações. Mas eu quero aproveitar, senhor presidente, nesse espaço, de dizer aqui de dois ofícios que foram lidos na reunião de hoje, que na verdade eu estou perplexo. Eu não vou usar um palavreado, que ele é meio chulo, e ele não é próprio para ser dito na tribuna neste momento. Mas eu estou que nem aquela coisa que é o último a saber, sabe como é que é, né? A gente não sabe. Ou tem uns que sabem e se faz que não sabe. Mas o que eu quero dizer com isso, senhor presidente, que hoje nós tivemos aqui, vereador Geda, a visita do Hospital São Luís, conversamos com a diretoria, alguns vereadores estavam aqui na casa, conversamos, vamos agradecer, né? O nosso prefeito, que nos atendeu uma demanda, o vereador Gedra encaminhou, fez ligações, conseguiu marcar uma agenda. Né? E a situação do hospital é desesperadora. Isso não é novidade para ninguém, muito menos para essa casa e para os vereadores. Né? O hospital tem uma série de demandas que tem que ser realizada, inclusive algumas delas já em processo judicial, várias. Né?
táxis e assim por diante, várias coisas, que isso a gente já tem uma noção. Mas o que a gente sabe da dificuldade do município também, conversamos muito com o prefeito hoje, mas assim, eu não é que na verdade eu esteja preocupado com o valor que a Câmara de Vereadores está devolvendo para a prefeitura, jamais, né? E digo isso com muita propriedade, não para me exaltar, porque eu digo se tem algum mérito aqui, neste ofício que chegou aqui no valor de R$ 132.756,68, foi dos funcionários desta casa. Porque eu aqui sozinho não consigo fazer nada. Então, como eu já disse, os funcionários me ajudaram muito e sobrou isso aqui. Mas o que me chamou a atenção, vereador Léo, que nós conversamos hoje aqui à tarde na casa, conversamos lá na prefeitura, nem sequer o vereador presidente, eu creio que não tinha recebido esse ofício ainda, né? Me leva a crer isso, muito menos o prefeito disse que não sabia o quanto tinha a Câmara a devolver. Estava num processo de fechamento em Porto Alegre, que não sabia, porque a situação do hospital é desesperadora. Agora, se o executivo não tem isso como prioridade e não quer deste valor, ou de outro valor, entender por bem para repassar isso para o Hospital São Luís, é outra questão. Agora, se fazer de mal informado, que não sabiam de nada, que não sabem nem o valor que a Câmara deixou, vereador Tony, isso foi, acho que não tô equivocado, se eu tiver, os vereadores podem vir aqui depois de mim e me dizer isso. Então, eu tomo por surpreso hoje. Eu quero acreditar que esse ofício chegou aqui na casa depois dessas reuniões, depois que nós tivemos a reunião com o prefeito, porque ele estava completamente surpreso que não sabia de nada. Na verdade, está acontecendo muita coisa que ninguém sabe de nada. Muitas pessoas estão sendo pegas por surpresa, porque, na verdade, ninguém sabe de nada. Mas isso eu vou ter mais espaço, e esse assunto é um assunto que me interessa, eu vou debater sobre ele. Esse ofício 415/2017 aqui, eu estou perplexo. Não sou doutor, estou muito longe de ser, comecei uma faculdade de Direito, fiz um semestre só, e por ali já se terminou-se tudo. Então, não tenho essa afinidade que muitos têm. E eu entrei com um pedido aí, que foi lido há pouco tempo aqui pelo novo secretário da mesa, pedindo toda a documentação do pedido, da retirada do pedido, para terminar com essa lambança, porque tem uma lambança, eu não estou ocupando só o Poder Executivo com isso, tem uma lambança sobre esse assunto. Tem muitas coisas que não estão sendo bem esclarecidas, e por isso que gera essa turbulência de coisa. Porque, no meu ponto de vista, é uma coisa simples. É só mostrar o ofício, o protocolo do recebido lá, pediu para suspender, deu. Termina-se essa miscelânea de coisas aí, porque as pessoas falam coisa que não sabem, não estão sabendo, vão se expor sem saber o que estão dizendo. E eu procuro, e vocês podem ter certeza, que eu me manifestei agora há poucos dias nas redes sociais, acho que neste um ano, já que eu estou de vereador neste mandato, acho que uma ou duas vezes eu me manifesto sobre isso. Não porque tenho medo, jamais. É porque eu acho que o momento ele não é próprio. E as pessoas podem levar para o lado que a gente está querendo fazer politicagem com isso. E não é esse o meu foco. Vou ter que terminar no próximo espaço, porque tem mais assuntos, senhor presidente. Eu nem vou começar, então agradeço neste momento. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Gédero Silveira. Obrigado. Agradece. Vereador Tony Araújo. Não está no plenário. Vereador André Soares, agradece. Então passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. Continua o mesmo vereador Tony Araújo, não se encontra no plenário. Vereadora Adilino Silveira, passou o seu espaço, cedeu o seu espaço ao vereador D'Ângelo Mota. Bom, nesse primeiro momento, vamos agradecer ao vereador Adelino, colega de partido, pela cedência do espaço. Vereador Adelino, fico grato por isso, mas eu vou, então, continuar no assunto que eu estava, que é o famoso dito das áreas úmidas. Eu li atentamente esse ofício agora aqui, que foi lido aqui na reunião de noite. E se eu estou equivocado, podem vir aqui, vamos debater. Isso é um assunto que eu acho que merece, no mínimo, uma atenção da nossa comunidade. Eu vejo aqui falar várias coisas que foram feitas, que foram ditas, mas o pedido, dizer assim, ó, Mostardas não quer mais o pedido das áreas úmidas. Aqui não está escrito. Tá, me sublinhem, me digam, talvez eu li muito rápido, não consegui raciocinar. O que me diz aqui é que no dia 19 de dezembro, o Sindicato dos Produtores Rurais de Mostardas, após uma série de discussões, apresentaram um documento direcionado ao Poder Público Municipal, onde solicita
a reconsideração quanto à candidatura. Mas dizer um ofício do executivo, não queremos mais, houve um equívoco, a comunidade achou melhor, teve uma discussão, não está aqui. Por isso que eu estou pedindo tudo ali para que eu venha com mais propriedade aqui e venha entrar nesse debate. Isso é um debate que merece, merece. Eu quero saudar o nosso secretário aqui, Jorge Amaro, ao qual tenho uma admiração, um respeito, e é verdadeiro. Mas isso tem muito pano para manga ainda. Isso tem muito assunto ainda para nós debater sobre isso, e nós vamos debater com certeza. Senhor presidente, eu passei assim essa semana passada por um momento de dificuldade. Um ente querido, muito amigo, uma proximidade muito próxima a nós ali. Eu falei, então eu me envolvi com essas questões. Eu quero agradecer ao Dr. Luiz, que Deus continue cada vez te abençoando mais e te guardando. E eu vi as redes sociais estourarem. Opa, caiu até minha caneta. Estourarem na situação. Não vou usar agora, obrigado. De um terreno de uma construção de um templo evangélico. E aí, como é uma área que eu tenho uma admiração especial, sempre procuro a saber, a ver o que realmente aconteceu, como é que é. Vi todos os comentários nas redes sociais. Achei de última, porque há pouco tempo, chamavam de tudo quanto é coisa, porque para as redes sociais se igualava, se rebaixava. Hoje eu estou vendo a história ir para o mesmo lugar. Está indo para o mesmo momento, ameaçando pessoas com processos judiciais, indo para redes sociais. Isso está virando já, com todo respeito, brincadeira e palhaçada. Mas o que me chama a atenção, e eu não posso ficar quieto, eu não posso engolir, não consigo engolir, é que essa lei foi aprovada por esta casa, Dr. Luiz, vereador André Soares e vereador Géder e vereador Tony, que estava aqui, de primeiro suplente. Nós aprovamos essa lei. Então, esta casa tem responsabilidade com essa lei. Quantos terrenos, nobres colegas edis, já foram doados aqui, que agora não se doa, não se pode se doar, nós sabemos disso, para entidades religiosas? Nunca teve um problema sequer no nosso município. Pois agora acharam problema. Agora tem problema. Porque atinge o código de postura do município. Até concordo, então vamos trocar o código do município. Mas o que mais me chama a atenção é que é muito fácil jogar para a administração passada. Não, isso agora tudo está errado. O troço lá antigamente era chuta cachorro, sabe como é que é aquele negócio? E foi a administração passada que tem culpa. Mas, para minha surpresa, hoje eu pego mais um documento assinado pelo meu querido, nobre prefeito do município de Mostardos, Moisés Pedoni, com a data do dia 10 de outubro de 2017, dando licença para a igreja construir, renovando aquela lei de 2014. Aí que me leva a levar, meus senhores? Pode ter mil pareceres jurídicos, não me interessa com parecer jurídico neste momento, porque tem uma autorização do prefeito municipal, agora em 2017, autorizando, agora, outubro de 2017. O culpado foi quem deu, quem fez a coisa errada foi quem deu. Eu nem vou falar aqui, eu nem vou falar o que está acontecendo, porque tem tanta coisinha. Mas, vereador Tony, ou o nosso metro que nós medimos o terreno hoje, ele é meio capenga que nem eu, porque eu tenho uma perna mais curta, às vezes eu dou uma puxadinha assim, eu sou meio manco. Ou aquele metro que nós medimos o terreno, falta 60 centímetros, ou o proprietário que está do lado ultrapassou a área do município, que, na verdade, está em concessão para a igreja. Isso é mentira que eu estou falando? Vamos lá, termina a reunião, pega os 9 vereadores, pega uma trena, que a minha pode estar errada, e vamos lá medir o terreno da igreja. Essa luta, meus irmãos, não é comigo. Essa luta não é com essa casa. Essa luta é lá para cima. Estão mexendo com pessoas erradas. Estão mexendo com coisas erradas. Agora, depois, não adianta chorar o leite derramado. Nós votamos aqui, aprovamos aqui um terreno para o Centro Espírita, que está lá, fez a sua obra, do lado. E por que é que não teve impedimentos? A minha igreja do meu coração, Assembleia de Deus, que é a igreja do meu coração, não prezo por placa, mas é a igreja que eu carrego no meu coração, foi feita depois da lei, o novo templo agora. E olha que esse novo templo foi perseguido com denúncias de areia, que nós até pouco tempo estamos no processo judicial aí.
que se sabe quem denunciou, que se sabe de onde que vem. Então, minha gente, vamos parar um pouquinho e vamos refletir as coisas. Eu não sou o dono da verdade, muito menos pretendo ser. Agora que pelo menos tem que se conversar, chamar numa sala e ouvir as partes de que ir para a internet está ameaçando com processo judicial, isso já virou piada. Isso desmoraliza as autoridades do nosso município. Isso é vexatório no meu ponto de vista. Essas redes sociais, com todo o respeito quem usa, eu procuro não usar muito, eu dou um bom dia, uma boa tarde quando estou no programa lá, e é por aí. E dou os parabéns para quem está de aniversário, que eu gosto de entrar e dar os parabéns. E por aí eu vou me encerrando. Mas eu não sou contra de quem usa, e eu não sou contra de quem expõe as suas ideias. Mas, gente, por que que todos os tempos, nós aprovamos agora há poucos dias aqui na virada do ano, um lindo de um terreno numa esquina para uma entidade religiosa. Agora, se lá naquele fundo, que é próximo ao cemitério, próximo ao vale, de certo é porque é barulho para o sapo, tem muito sapo naquele esgoto ali, passa. Porque se não puder construir uma igreja ali, que é fora retirado, vai se construir aonde? Aonde que nós temos local apropriado para construir um templo religioso? Por que que não pode ser ali? Por que que esse terreno está ultrapassado 60 centímetros da sua metragem correta? É só isso que nós queremos esclarecimento. Só isso. Mais nada. Talvez a turma do governo pode vir aqui e pode esclarecer algumas coisas. Eu tive uma conversa com o nosso vice-prefeito hoje, nós fomos muito bem recebidos lá, vereador Léo. Eu até fiz uma brincadeira, mas foi uma brincadeira mesmo. Quando os vereadores saíram, eu fiquei para trás, eu digo, olha, me deixe sozinho, porque daqui um pouco eu caio da escada e ainda posso me machucar. Mas eu conversei com o Marne sobre esse assunto, procurei me aprofundar maior, porque, claro, prefeito, vice-prefeito, advogado, conhece as leis, tem um estudo maior. Né? A gente sabe, vereador André Soares sabe, vereador Géder, vereador que estava aqui na legislatura passada, e tanto o vereador Léo, que o código de postura do município não é assim, mandar uma emenda e faz. Tem que se ouvir a comunidade, tem um processo todo que tem que ser respeitado. Mas eu acho que isso, gente, isso é a melhor forma possível para a gente resolver uma demanda e um problema. Agora, o que eu não consigo entender é que tem um ofício de outubro de 2017 dizendo que está ok. Concederam a área, prorrogaram a área, em outubro agora. E aí chega agora com parecer jurídico, diz que não pode. Não pode. Tudo bem, não pode. Por que que não pode? Vamos ver onde é que pode, o que que não pode. Mas vamos conversar. Vamos trazer um esclarecimento para as coisas. Agora, só não entendi por que que para dois pode. Para dois pode. E por que que para esse não pode? Por que que não pode? Eu saí há poucos dias agora, poucos meses, eu posso dizer assim. E não tenho problema nenhum, em estar lá se eu tivesse até agora. No processo judicial que a Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Mostardas responde na Justiça Federal pela uma doação de areia pelo município. Todo mundo sabe quem fez, todo mundo sabe quem denunciou e todo mundo sabe quem está respondendo pelos atos. Então, meus amigos, meus irmãos, vamos ter um certo cuidado. Porque as coisas muitas vezes nos levam para um determinado momento e um determinado lugar que muitas vezes a gente quer chorar o leite derramado e às vezes não dá mais. Eu nem vou falar em perseguição, porque isso aí eu acho que isso não pode existir, porque como eu já disse, dois na mesma área, no mesmo local, construíram, fizeram, por que que esse agora não pode? Outubro dá uma licença que pode, agora não pode. Mas semana que vem nós vamos entrar, já concluo em 30 segundos, senhor presidente, nós vamos entrar com a documentação aqui nessa casa sobre esse assunto. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador André Soares, em 10 minutos. A palavra, vereador. É difícil. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha na noite de hoje, aqui nas suas residências, meu boa noite. Eu quero, presidente, aqui, primeiro,
tentar trazer não a versão, não a minha versão, mas o que eu sei dos assuntos que o vereador D'Angelo tratou aqui agora, recentemente na tribuna. Primeiro quero dizer, vereador D'Angelo, que fico muito feliz com o saldo que a Câmara vai deixar para... vai repassar, vai devolver para o Executivo, porque é uma obrigação. O bom é que não fosse, o bom é que esse dinheiro pudesse ficar na Câmara de Vereadores para a gente dotar de estrutura, melhorar as estruturas da Câmara. Tem gente que acha que é muito boa, mas ainda falta muita coisa aqui. Principalmente estrutura funcional. Mas fico muito feliz pelo esse trabalho, porque foi da mesma maneira que todos os vereadores que passaram aqui na casa conduziram. Eu quero, antes de entrar num assunto, nos outros assuntos do vereador D'Angelo, trazer uma informação que eu acho que é interessante para as pessoas que estão aqui, que estão em casa, e até para os próprios vereadores, que hoje, certamente, o assunto mais falado em Mostardas, não com o interesse que deveria ser, mas com o interesse da politicagem, com o interesse do preconceito escrachado, debochado, nas redes sociais, tem diz o vereador D'Angelo, que mais se fala em Mostardas hoje é meio ambiente. Mas, repito, não da maneira que deveria falar, com interesse coletivo. Se vê hoje um verdadeiro desconhecimento, vereador Eliásio. Verdadeiro desconhecimento na emissão de opiniões, na emissão de informações, na emissão de opiniões, inclusive, sobre pessoas. E repito, um preconceito escrachado, vergonhoso, que é bem típico de Mostardas. Bem típico da nossa cidade. Que há menos de 50 anos atrás, os negros não podiam entrar no clube, dançavam separado na festa da igreja. É bem típico nosso. Bem típico da nossa cultura. Mas só a título de informação, eu quero trazer aqui números. Porque contra números não há argumentos. Vereador Léo, presidente. Em 2017, com a coleta, o tratamento e a disposição final do nosso lixo doméstico e comercial de Mostardas, o município gastou R$ 602.436,44. Com o serviço de transporte até o aterro sanitário, mais R$ 98.000. E mais nos serviços técnicos de análise, enfim, e outra de colocação de placas, de proibição de colocar lixo e outras ações que foram desenvolvidas, mais R$ 29.997,17. E essa semana, invertendo uma lógica histórica de Mostardas, de confronto, o município vai entregar um relatório da gestão de resíduos, que ainda não é exemplo, ninguém, não estou aqui dizendo que é exemplo, que ainda não é exemplo, vai entregar um relatório ao Ministério Público Estadual, que move muitas ações contra o município de Mostardas, inclusive um município está praticamente condenado a pagar uma multa de quase R$ 600.000. Vem se prolongando ao longo do tempo. Com isso, presidente, eu quero entrar aqui de maneira muito subliminar, só para mostrar o que realmente o governo fez, nesse assunto das áreas úmidas, que virou uma pataquada. 99,9% das pessoas que emitem opinião sobre o assunto não sabem nada do assunto. Nada. Não leram duas linhas sobre o assunto. Estão aí emitindo opinião e fazendo conversa, e postando, e falando isso e falando aquilo, deveriam, na verdade, cuidar das suas vidas, porque devem estar bem mais enrolados do que a prefeitura nessa questão. Vereador D'Angelo, quero pedir que o senhor acompanhe a leitura do 1, 2, 3, 4, 5, 6º parágrafo do ofício, 415. No dia 19 de dezembro, o Sindicato dos Produtores Rurais de Mostardas, a partir de uma série de discussões anteriores, apresentou o documento direcionado ao Poder Público Municipal, onde solicita a reconsideração quanto à candidatura de Mostardas,
como cidade amiga das áreas úmidas, cujo teor segue em anexo. Neste sentido, e a fim de ampliar o debate no cenário local sobre o tema, solicitamos a retirada da candidatura de Mostardas como forma de atender a proposta apresentada. Está aqui o pedido de retirada. Não tem como ter um distrato, não existe um contrato. Distrato é de contrato. Está aqui o pedido. Não falo mais nada sobre isso, porque não tem o que falar. Só o que talvez nós vamos deixar, vereador Jeder, de receber muitos recursos, não, eu não sei dizer quantos, talvez nem exista esse estudo, mas vamos deixar de receber recursos para investir em lixo e de esgoto. Enquanto isso, vamos ficar reclamando do lixo e vamos ficar reclamando dos buracos na cidade. Isso está muito claro para quem leu o projeto, para quem leu as questões relacionadas a esse assunto. Bueno. Esse outro assunto que o vereador D'Angelo, realmente, vereador D'Angelo, as redes sociais eu uso, mas estão, assim, praticamente... vou inventar uma palavra aí, porque não tem palavra que defina, tá muito difícil, está muito chato. Está muito chato esse politicamente correto, está muito chato. Está praticamente insuportável. Está praticamente insuportável de olhar as redes sociais. Mas a gente tem que olhar. A gente precisa olhar, porque senão a gente fica fora dos assuntos. E até para ver assim, o quanto as pessoas não têm vergonha de passar vergonha, vereador Ednei. Para ver o quanto as pessoas não têm noção de onde estão inseridos, não têm noção do que estão falando ali e tentando convencer as pessoas que aquilo ali é a verdade delas. Não se dão o direito, ou melhor, não querem nem dar o direito ao próximo, quanto mais a si próprio, de pensar diferente. Tem que ser daquele jeito, porque senão está errado. Porque é assim que eu penso, vereador Dr. Luiz. O vereador Dr. Luiz pensa diferente. Não, ele está errado. Ele é mau. Ele quer destruir. O mal e o bem andam muito próximos. Mas eu li, vereador D'Angelo, a postagem. Os comentários eu li alguns porque, e parei de ler, porque senão eu ia estragar meu telefone recém-comprado. Então, não, aí, bah, não estou podendo comprar outro agora. Não vai dar. Porque das duas, umas. Ou eu ia vomitar em cima do aparelho ou eu ia tocar na parede. Provavelmente eu ia tocar na parede. Porque não dá, não dá. Não dá. No momento, vereador Ednei, doutor Luiz, em que as pessoas esperam que os seus representantes sejam os defensores do certo, pessoas esclarecidas querer que faça ao contrário. É muito difícil ler um negócio desse. Muito difícil ler. Não tem perseguição, não tem nada. O poder de polícia do município, o poder de polícia de uma administração pública, ele é por provocação. A prefeitura não sai na rua, na maior parte dos casos, não sai na rua vendo. Vereador Eliásio, a calçada está 30 centímetros maior. Vereador Dr. Luiz, o seu... né? Não é assim que funciona. Claro. Desde que pare meu tempo. Não, lhe agradeço, vereador André, porque depois vai entrar... Sim, senhor, não tem. Eu não vou espaço. Poder mais usar, a não ser nas explicações pessoais. Né? E eu sei que seu tempo está terminando, o senhor não vai ter como explicar, mas o que eu gostaria que o executivo dissesse, na verdade, se a gente já sabe o que é certo e o que é errado, os vereadores aqui têm pelo menos a obrigação, se não sabem, consultar a assessoria jurídica da casa e saber o que é certo e o que é errado. Mas o que me deixa intrigado, vereador André Soares, que nós estamos falando do que é certo e o que é errado, mas nós aprovamos errado, essa casa aprovou errado aqui. Então, se nós que somos vereadores, temos o compromisso e o dever de saber o que é certo e errado, imagino que vamos deixar para a comunidade. Nós aprovamos o que era errado. Isso se diga-se de passagem. E o nosso querido prefeito municipal, ainda agora em 2017, dá uma autorização do errado,
do dito errado, autorizando o que está certo. Então, como é que nós vamos cobrar da comunidade, se nós que somos vereadores, um prefeito municipal que tem o dever e a obrigação de saber, estamos errados, fizemos errado? Então, é complicado, eu sei que a situação é complicada, eu lhe agradeço mais uma vez, mas então que a prefeitura entra no entendimento, sei lá, se chamar a igreja, chamar os proprietários, ver o que pode ser feito, e eu acho que essa solução tem que ser solucionada. A solução tem que chegar, ou para o lado certo, ou para o lado errado, que tem que ir para o lado certo, mas alguma coisa tem que ser feita. Obrigado, vereador. Não tenho a menor dúvida, vereador Dani. Me desminta qualquer vereador aqui agora, que quando chega um projeto de igreja aqui, todo mundo fica com medo de olhar. Não é verdade? Não, isso é assunto que a gente nem conversa, aprova, vota. É assim. Todo mundo tem medo das igrejas. Eu estou aqui para falar a verdade, não estou aqui para falar o que querem ouvir. E o seguinte, foi feito um erro. Eu assumo meu erro, eu votei aqui, errei. Foi votado errado. Agora, o prefeito lá também errou. Ninguém está dizendo que ele não errou, ninguém diz que ele não errou. Mas ele errou em cima de uma lei que foi aprovada. Nós aprovamos a lei. Tem uma lei. Essa lei, na verdade, nem tem validade. Ela é nula. Ela confronta uma lei maior. E tiveram duas reuniões, vereador Danjo, duas reuniões, com os representantes e o pastor da igreja. Que, aliás, ele é bem acima do tom para um pastor. Eu concluo em 30 segundos, presidente. Bem acima do tom para um pastor. E pode dizer isso para ele, e tomara que ele esteja ouvindo. Uma solução vai ser dada, vereador Léo. Uma solução vai ser dada, vereadores. Agora, dentro da legalidade... Dentro da legalidade. Se tem outras igrejas que foram construídas em local errado, se tem a Assembleia de Deus está em local errado, que eu não sei se está, eu não fui olhar se o terreno da Assembleia, não quer dizer porque é perto. Às vezes, de um lado de uma rua, como tem um bairro, a minha casa, eu para mim moro na Vila Norte, a minha casa na Vila Leste. Do outro lado da rua que eu moro, a Bento Gonçalves, é Vila Norte. A minha casa é Vila Leste. De um lado da rua é um setor, outro lado é outro setor. Presidente, obrigado. Não vou ultrapassar o tempo. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Na pauta... Peraí, que estou no lugar errado. Na pauta nós temos os expedientes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São todos projetos de lei de autoria do Poder Executivo. A resolução número 13 e número 4 de autoria da mesa diretora. Pedido de providência número 3, de autoria do vereador Ednei Machado. E expediente número 4, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Os expedientes 4, 5, 6, 7 e 8, também de autoria do vereador D'Angelo Mota, que é pedido de providência. O expediente número 9, pedido de providência de autoria do vereador Adelino Silveira. O expediente número 10, pedido de providência de autoria do vereador Tony Araújo. Os expedientes número 1, 2, 3, 4 e 5, 6 e 7 são pedidos de informação do vereador D'Angelo Mota. O expediente 1 e 2, projetos de resolução da mesa diretora. Expediente número 1 e 2, pedido de providência também de autoria do vereador Ednei Machado, do PDT. São estas as proposições que estão na pauta, presidente. Então passaremos o espaço destinado à discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Por ordem, vereador Jéder Silveira. 10 minutos, vereador. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia nos assiste na noite de hoje. Presidente, eu venho nesse espaço, discussão da pauta, fazer aqui um pedido de urgência aqui, como é de praxe dessa casa. Há dois projetos de resoluções aqui da mesa diretora, que é a locação de prédio e da outras providências. São dois locais que a Câmara aluga, doutor Luiz, e que seguiu os mesmos valores do que do ano passado, quando a gente presta essa casa. Então, estou pedindo urgência no expediente
do processo 3 e o 4, que é uma resolução da mesa diretora, que a mesa diretora alocar prédio com dispensa de licitação e da outras providências. Seria isso, presidente. Continua a discussão da pauta. Com a palavra, vereador D'Angelo, com 10 minutos. Bueno, vamos por parte, e como está na pauta o meu pedido, senhor presidente, das áreas úmidas, eu vou falar ainda sobre esse assunto, eu vou falar bastante ainda, pretendo pelo menos falar bastante. Não vou nem entrar mais em discussão de como foi feito, do jeito que foi feito, porque para mim, isso foi um desastre. Foi um desastre. Fazer um pedido dessa altura, sem sequer esta casa, que é a verdadeira representante do povo, saber o que estava acontecendo, fazer um protocolo dizendo que a comunidade de Mostardas era sabedora da tal situação, sequer essa casa foi convidada a ouvir a proposta, como ela é, como não é. Por isso se baseia o meu pedido. Isso aqui, para mim, com todo respeito, para mim, isso aqui é só um papel. Uma assinatura do prefeito, que não tem um recebido, não tem um protocolo, não tem nada. E eu não estou duvidando da posição do Poder Executivo sobre isso. Mas para mim, esse documento aqui, para mim, não tem valor nenhum. Fala da detenção, mas não tem a resposta, não tem um protocolo que chegou até lá, que está sendo analisado. Quanto tempo, vereador Tony, vão analisar para dar resposta? É óbvio que nós temos um déficit enorme na parte de esgoto, na parte de lixo dentro do nosso município. E nós somos sabedores disso. Eu não sou contra isso. Só que eu acho que um assunto desta importância tem que ser debatido com a comunidade. Por que o executivo agora não se preocupa? Então marca no auditório, bota na moto, bota no microfone, convida todo mundo os interessados para ir ali para o auditório e explicar realmente o que está acontecendo. Porque tem os doutores da lei, eu não entendo nada, mas tem os doutores da lei. Então chama a comunidade para ali, explica o que está acontecendo, como é que aconteceu. O governo gosta tanto de ir para a mídia, botar... Como é que se diz? O tema fugiu? Não é filmezinho? Filmezinho é da antiga, agora é vídeo, né? Gosta tanto de vídeo nas redes sociais, então faz um videozinho com o pedido, bota ali, está aqui, vamos tirar, chama o povo, vamos lá para o auditório, está acontecendo isso, está acontecendo... É fácil de resolver. À medida que as pessoas que não estão entendendo, que estão se manifestando de forma errada ou não, entenderem que realmente esse pedido foi equivocado e que ele não existe mais, terminou-se o assunto. Agora, enquanto não trouxer a prova concreta da situação, que não existe mais isso, e é por isso que eu estou pedindo, e está aqui na pauta, o meu pedido de informação, pedindo toda a documentação que foi entregue para pedir a retirada das áreas úmidas. Eu peço, já pedi ano passado e vou pedir esse ano sem problema nenhum, eu quero deixar bem claro que eu não sou contra CC e FG, nunca fui. Já vi vários vereadores aqui na casa, com todo respeito, criticar que tem que botar CC para a rua, que tem, eu não estou pedindo para botar CC nenhum para a rua. Eu só tenho curiosidades de algumas coisas, que eu noto que está acontecendo, então eu quero ver essas coisas. Eu, como vereador, tenho o dever, o compromisso com a minha comunidade, porque eu acho que o vereador ele tem que saber o que acontece no município, porque a crise é grande. Para tantas coisas. Eu quero ver se para umas também ela é grande a crise. Então é só um pedido para conhecimento deste vereador. Somente para isso. Sobre o meu pedido de informação sobre um projeto de lei, que foi feito, projeto de lei, no governo do PP, no governo prefeito Marno Matheus Vitorino, eu quero deixar bem claro aqui, porque quando eu falo projeto Mão Amigas, não tem nada a ver com Mão Amiga lá de fora. Isso aqui é um projeto de lei que tem no município, que foi, não me foge a memória, os vereadores podem me ajudar aqui no tempo que o Marno foi prefeito, não sei se 2011, 2012, não vou falar porque eu não tenho certeza. Projeto de lei com atividades, vereador Gerdes, não é só internação, atividades em escola, o que está sendo feito no projeto Mão Amiga dentro do município de Mostardas? Isso eu gostaria de saber.
né? Eu estou preocupadíssimo com a crise. A crise é grande mesmo. E eu quero deixar bem claro, porque eu não sei assim como é que eu não sei se foi felicidade que eu tive essa semana ou não. Porque vão achar que eu estou perseguindo agora aquele carro da solidão. 3 vezes essa semana eu me deparei com ele. Então agora vão dizer, não, o vereador D'Ângelo agora deve ser um detetive particular, está perseguindo o carro. E eu estou abismado com aquele carro. E vou estar muito mais abismado ainda quando vier a planilha que eu estou pedindo aqui. A mentira, ela tem a perna curta. Não é que eu sou mentiroso, eu tenho a perna curta, mas é uma deficiência que eu tenho. Mas a mentira, ela tem a perna curta. E aí, meus queridos, quando eu venho aqui nessa tribuna e falo que não tem dinheiro para colocar uma farmacêutica e fechou a farmácia aqui do posto, não tem. Para esse carro rodar diariamente, ele faz 4 viagens por dia da Solidão para Mostardes. Muitas vezes para buscar uma única pessoa. Vou citar porque eu tenho uma admiração enorme, mora no meu coração, não estou perseguindo funcionário, nada. Minha questão aqui é debater os assuntos importantes para o nosso município. Essa planilha, eu não sei que tanto remédio e que tanta fisioterapia. Às vezes, no mesmo dia, tem tanta coisa nessa planilha assim que eu estou perplexo. Então, eu vou ter que pegar, esperar a planilha chegar, porque eu já vi a planilha. Então, eu sei se essa planilha vai ser adulterada ou não. Eu já tenho essa planilha, então é por isso que eu já quero deixar bem claro. Eu estou jogando bem limpo aqui para que não haja surpresa. Eu já tenho posse dessa planilha. E eu já tenho posse também dos dias que nessa planilha diz que saiu medicamento e que teve fisioterapia aqui que não teve. É isso que eu fico apavorado. Por isso que a mentira tem a perna curta. Eu vou falar, eu só estou esperando chegar o meu pedidinho aqui. Porque aí eu vou me aprofundar mais nesse pedido. E agora é um caminhonetão novo aí, parece que chegou, está chegando aí, que vai fazer o trajeto da Solidão para Mostardes. Eu não sou contra. Agora, economia, com enfermeira-chefe dentro de um posto, com médico, ter que todos dia um carro sair de lá de manhã, vem aqui, pega aqui, larga lá. Vem de tarde de lá e larga aqui. Fazer que nem o Galvão Bueno, isso pode, Arnaldo? Eu acho que pode. Eu acho que pode. O pessoal do governo tem que vir aqui debater conosco esses assuntos. Eu acho que é importante. A turma de choque tem que vir aqui para nós. Nosso interesse aqui é defender a comunidade de Mostardas. O geral da comunidade. Geral. Dizer que pega remédio que não pegou. Dizer que veio trazer fisioterapia que não fez. Tenho vários pedidos, meu tempo já se foi. Iluminação pública nas praias é piada. Agora parece que estão dando uma agilizada. Mas é uma piada. Piadinha. Tem que botar na justiça agora. Bota na justiça. Estão cobrando um serviço que não está sendo atendido. Tem advogado? Tem advogado. Pode vir depois de mim aqui dizer se tem direito ou não tem. Estão pagando por um serviço que não está sendo executado? O contribuinte tem direito de receber ou não tem direito de receber? Então vamos se agilizar. Vamos dentro da crise, vamos tentar trazer uma solução dentro da crise. Eu estou curioso para saber do conserto das nossas patrolas, que eu tive assim uma informação... Ela é, como é que eu, não é ampla, até me fugiu agora a palavra. Sim, uma informação que não é oficial, agora me fugiu a palavra. Que nunca teve, isso é um parabéns, eu estou dando parabéns ao Poder Executivo, nunca teve, nas últimas gestões, pelo menos agora, todos os veículos da Secretaria de Obras tendo revisão, tudo certinho, tudo bonito, a patrola foi feito vários serviços, nós tivemos lá um dia, vereador Adelino, Tony Lazinho, não me lembro quem foi, mas acho que era esse que estava lá conosco. Eu não entendo nada de peça, de bomba, não sei de nada. Mas claro que aquele valor exorbitante, eu sei que uma patrola custa caro, e muito menos, muito mais um motor de uma patrola. Ela tem um preço exorbitante. Então é só curiosidade, só quero saber, é coisas para mim. Gostaria de saber quantas linhas de transporte escolar foram terceirizadas no ano 2017.
das áreas úmidas, já falei. Gostaria de saber quanto o município está recebendo, e eu sei. O vereador André já falou aqui, não sei se acho que foi no ano passado, claro, a gente fez a virada de ano agora. Não atinge, acho que vou me atrever a dizer 30% do valor arrecadado, que se arrecada mensalmente no município de Mussaros, acho que não atinge 30% do que o município gasta. Pedi o patrulhamento da Estrada do Rincão, as pessoas ligam diariamente, não sei se foi essa semana, peço desculpas. A psicóloga que eu pedi foi para a Secretaria de Educação, está sem, teve sem esse ano. Da Saúde estão contratando, ameniza, mas o Poder Executivo que providencie isso. A Estrada do Pontal e do Mina, Rincão do Cristóvão Pereira. E é mais ou menos por aqui. Se precisar, a gente vem. Nem vou falar sobre os projetos do Poder Executivo que eu gostaria de falar, senhor presidente, mas eu volto no próximo espaço. Obrigado, vereador. Continua em discussão a pauta, com 10 minutos. Vereador Tony, com a palavra. Presidente vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos acompanha nessa início de noite, final de tarde, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais. Presidente, eu vim aqui, tem dois pedidos meu providência essa semana, estarei protocolando mais alguns devido à comunidade nos vir ao encontro, fazer as reivindicações. E uma delas é que seja colocado uma placa de pare na esquina das ruas, entre as ruas Ernesto Colares Machado e Luiz Araújo. Essa rua ali na Vila Norte, em frente ali, mais conhecido pelo Bar do Beto ali, em frente ao Bar do Beto, no qual tinha já essa placa e só tem de um lado. E devido a alguns motoristas estão passando com excesso de velocidade, e tanto de um lado quanto do outro, acho que é importante o setor de transporte e trânsito puder colocar uma placa de pare ali, porque ali tá muito perigoso, e eu estive ali conferindo e realmente está, e uma reivindicação da comunidade. Também, eu vim aqui pedir por escrito, qual fomos, eu era muito cobrado na legislatura anterior, sobre a nossa entrada, o asfalto. E esses dias eu ainda falei, eu sei que não é fácil. Por que vocês não fizeram? Não fizemos? Perdeu a eleição? Agora quem governa é o prefeito Moisés e Marne. Então, está aqui meu pedido, porque tá feia aquela entrada ali, que o executivo possa ver com mais brevidade possível resolver aquele problema que todos nós passamos ali, a chegada, o cartão postal do nosso município, possa fazer pelo menos reparos, se não tem como fazer, botar um asfalto novo. Também, só quero falar, nós batemos muito nisso aqui, entrou na pauta hoje um pedido de contratação de dois operadores de máquinas agrícolas para o quarto distrito. Pouco tempo nós aprovamos, né, vereador Léo? Também, operadores, vereador Adilino, representante do quarto distrito, sabe do que eu estou falando, todos os colegas aqui. Então, essa casa ela vai continuar. Se for necessário aprovar se realmente está precisando, vereador Adilino, nós vamos ser parceiro, se estiver precisando. Mas isso nós vamos discutir, vamos deixar para a semana que vem. E quero falar também, vereador D'Ângelo, desse pedido que o senhor fez aqui, pedido de providência, que eu toda semana está se tornando até chato, sobre a iluminação pública. Sinceramente, está horrível. Está devagar, vereador Ednei. Está devagar. E não é só nas praias. A gente sabe que nesse veraneio triplica até o número de veranistas. E precisa, sim, ter uma atenção especial com as praias. Mas com a cidade também. O município de Mussaros
Repito mais uma vez, votamos, aprovamos a taxa de iluminação pública, a CIP. E assim como votei, vou continuar cobrando. Está devagar. Eu falei em outras reuniões, tem pontos estratégicos dentro do município de Mostardas. Vão ali, bote. Não estou pedindo. Não tem como colocar tudo. Tranquilo. Coloque naqueles pontos estratégicos. A gente sabe que tem mais, é mais perigoso o trânsito de pessoas. O contribuinte está pagando essa conta. A gente sabe, não paga tudo. Mas ajuda, o vereador André falou que tem, eu confio no que o vereador André disse, que tem no estoque lá bastante lâmpada, que bom. Mas que seja serviço feito. Está devagar. Não estou ocupando aqui funcionário. Não estou ocupando funcionário. E digo, fomos, eu fui, que eu, na legislatura passada, eu era, que nem diz o vereador André, o resta um, eu ouvia muito, batia muito, essa questão de CC e iluminação pública, que na qual naquela época não tinha essa cobrança ainda. E agora? Será que não dá para fazer um... sei se tem algum eletricista no processo seletivo, não sei. Alguém que possa auxiliar. Eu sei que o pessoal ali que trabalha na iluminação pública faz o que pode. Para, se tiver que contratar temporário, meu amigo Lúcio, nessa época, principalmente de veraneio, que eu acho que essa é uma demanda importante para a comunidade. Nesse primeiro espaço, obrigado. Continua em discussão a pauta. Vereadora Adilino, com a palavra. Presidente, colegas vereadores, até que nos assistem, uma boa noite. Presidente, meu espaço é curto aqui nessa... Eu só queria saber, nesse projeto 01, nós vamos votar outra vez para contratar funcionário para o quarto distrito. Nós não temos máquina lá, até hoje não foi aquela votação. Eu quero saber uma informação, como, por que que nós vamos contratar mais funcionário e não tem patrola, não tem caçamba. Então, a verdade está em tudo aqui. É só isso, presidente. Continua em discussão a pauta. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, longe de mim, nunca fiz isso e vou encerrar meu mandato aqui em 31 de dezembro de 2020 sem fazer. Não tenho essa pretensão de discutir pedido de informação de colega vereador. Acho que cada um aqui faz o que bem entende e responde por isso, né? Mas eu tenho que julgar. Agora, eu quero dizer, vereador D'Angelo, que primeiro não me sinto como tropa, e o governo não tem tropa aqui. O governo tem uma base de sustentação. E esse assunto está fora da pauta e eu não vou falar sobre isso. Agora, tropa eu não sou, porque tropa é boi. E boi eu não sou. Com relação aos pedidos dos vereadores, todos, presidente, todos, como eu disse, têm o seu fundo de razão. Cada um pensa, acha, sugere, como diz os mais antigos, escrugita o que quer escrugitar. Acha que está errado, acha que está certo, não tem problema nenhum. Agora, com relação à iluminação pública, eu não sei se a tentativa é, mas não vão me tirar do sério, não... Vamos conseguir. Pode fazer o que quiser, não vamos conseguir. A gente tem vindo aqui toda semana, assim como a gente recebe os pedidos com a maior educação e o maior respeito, lá encaminha para o setor de iluminação pública fazer o conserto. Está demorado? Está demorado. Mas tem uma caminhonete e um eletricista. E essa caminhonete passou muito tempo
parada. E eu vou sugerir aos vereadores da oposição, né, como se diz, façam um pedido de informação para saber o quanto que foi gasto em manutenção na caminhonete nos 4 anos passados. Aí vão entender por que quebrou diferencial, por que quebrou disco e prensa, por que não tinha amortecedor, por que não tinha mola, por que estava tudo amarrado com arame. Vamos ver quanto é que foi gasto na manutenção dessa caminhonete. Aí fica fácil de entender a situação em que nós estamos embrenhados, mas que vai sair, vamos sair, e já estamos saindo. A caminhonete está funcionando, está na praia, está nas ruas, está trocando a iluminação pública. Demora? Demora. Demora. São 8 horas diárias. Demora. Agora, ela está andando. Está trabalhando. E com relação aí, só para corrigir, vereador D'Angelo, eu não sou advogado, estou longe disso também, e talvez nem seja, só para corrigir a informação, a iluminação pública não é pessoal. Ela não é pessoal e intransferível. Quem mora no interior e consome mais de 100 kWh e não tem iluminação pública na sua região, paga a iluminação pública. Então eu pago a iluminação pública da frente da casa do Dr. Luiz. Pago da frente da casa do vereador D'Angelo, eu pago do vereador... O vereador Léo, que não tem iluminação pública, paga a minha aqui, com certeza. Duvido que o vereador Léo não gaste mais de 100 kWh lá. Isso, não, isso quem regula não foi a lei que o Alexandre apresentou aqui. Não, quem regula é uma lei... Desde 2001 tinha que ter a iluminação pública. Desde 2001 tinha que ter essa taxa. Desde 2001. Não foi o Alexandre que regulou para dizer que tinha que cobrar do interior. Nós não tentamos fazer aqui não cobrar? Não tentamos? Tentamos? Não tentamos aqui colocar um percentual maior? Não tentamos? Tentamos? Não podemos? Não... Ficamos impedidos legalmente de fazer isso? Agora, para ficar bem claro, vereador Léo, presidente. Para ficar bem claro. Eu, aqui, tenho, talvez, aqui em cima. Não nas partes baixas, como muitas pessoas gostam de fazer. Eu tenho, talvez, aqui em cima, a foto do governo. Eu sou o líder do governo. E eu posso falar tranquilamente que nós não vamos entrar em assuntos miúdos. Assuntos que querem gerar conflito, que querem gerar discussão, que querem gerar intrigas, que querem gerar desconfianças, que querem gerar uma série de questões que não nos interessa, não interessa para quem está trabalhando pelo município. Não estou dizendo que com isso os vereadores aqui não, não, meu Deus, não, jamais falaria isso. Nós não vamos entrar, eu não vou entrar. Se algum outro vereador aqui que é da base, vamos dizer, do governo, quiser fazer, ok. Agora, eu não vou fazer. Não vou gastar minha energia com suposições, ilações e tentativas de arrumar discórdia. Não é um momento político, não é para isso. Não é para isso. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Então, vou colocar em discussão o pedido de urgência nos processos 03 de 2018, 04 de 2018, de autoria da mesa diretora. O pedido do vereador Géder está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o pedido do vereador Géder, né, na urgência dos projetos 03 e 04. Então está suspensa a reunião por 5 minutos para as comissões emitirem os pareceres.
Retomando nossos trabalhos, passaremos a matéria da ordem do dia, com 10 minutos para cada vereador. Mas vamos fazer uma consulta aos líderes, se nós podemos discutir em bloco esses pedidos do... Pode ser, vereador? Pedidos que foram mesmo o autor? Do mesmo autor, discutido em blocos. Então, de acordo? Então vamos. Vamos nessa. Então, os projetos de resolução, número 3, número 4, que são da mesa diretora, que estão em regime de urgência... Autoriza a mesa diretora a alocar o prédio com dispensa de licitação e dá outras providências, tanto o expediente número 3 e o expediente número 4. O expediente número 3 e número 4 de autoria da mesa diretora está em discussão. Não havendo quem discuta, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade. Os projetos de resolução 03 e 04 de autoria da mesa diretora em regime de urgência. Então são os expedientes número 1, número 2, número 3, número 4, 5, 6 e 7. Todos são pedidos de informação de autoria do vereador D'Ângelo Mota. Não, quer que eu leia? Opa! Pulei aqui. 3, 4, 5. Não, tem 6 aqui. É. 7. Tem 7, na verdade. Falei, deixa eu ver se... Não, mas tem 7, tem 7. São 7. São 7. 7. Ah, tá, na agenda. Não, mas são 7. São 7. Então, são todos pedidos de informação. O número 1, o vereador solicita o índice de pessoal atualizado. Não precisa ler? Então, são esses, presidente. Então, os pedidos de informação de autoria do vereador D'Ângelo. 1, 2, 3, 4 e 5, 6 e 7 estão em discussão. Com a palavra o vereador. Senhor presidente, primeiramente vindo nesse espaço e já ia fazer esse pedido mesmo, que fosse votado em bloco, né, porque são sete de minha autoria. Mas está conversando com a assessoria da casa ali, nosso grande colega, vereador dessa casa, José Francis, doutora Margarete. É um absurdo, vereador André, que nós vote pedido de informação ainda aqui nessa casa. Tá, né? Então, nós queremos agradecer, eu tenho certeza que o Francis vai somar muito nisso, nós temos que rever o nosso regimento interno, e um dos pedidos é esse, nós já há muito tempo nós viemos falando sobre isso. E acaba se passando, e isso não existe, é um direito que o vereador tem, constitucional, mas tudo bem. Mas voltando a este assunto aqui, senhor presidente, eu não vou também me ater muito a fugir da pauta, mas eu quero primeiramente dizer ao vereador André Soares,
que a minha intenção não foi essa, mas eu não tenho problema nenhum de vir aqui nessa tribuna quando eu me excedo, que isso às vezes acontece, é bem verdade, pedir desculpa tranquilamente. E a minha intenção, vereador André, não é lhe tirar fora do sério, porque eu lhe conheço, eu tive o prazer e o privilégio, não estou aqui para encher bola de ninguém, eu sei bem separar as coisas. Né? E depois eu vou falar sobre isso nas explicações pessoais. E quando eu venho falar iluminação pública, agora eu vou entrar no meu assunto, é que eu vou colocar algumas coisas aqui que eu tenho certeza que eu lhe conheço. E se o senhor fosse prefeito, não tomaria algumas decisões que estão sendo tomadas. E agora eu vou começar nos meus pedidos e vou passar a relatar. A questão da iluminação pública, eu fiz esse pedido de informação, e acho que o vereador nobre colega já, quando numa fala sua aqui sobre iluminação pública, acho que falou, se eu não estou equivocado, em torno de 30 e poucos mil reais, vou me atrever a dizer nisso, mas parece-me que foi isso. Isso não chega a 50%? Claro que não. Né? Mas quando eu cobro da iluminação pública, e quando eu pergunto dados referentes à iluminação pública, no meu ponto de vista, né, e o Fran estava me esclarecendo aqui, doutora Margarete, algumas coisas, no sentido de cobrar ou não, porque é bem verdade, muitas gente, pessoas do interior não têm iluminação pública e pagam, porque vem a cidade, muitas pessoas moram em São Simão, vêm no Balneário Mostardense, pagam a luz, mas usam, tem que usar. Os filhos vêm estudar à noite na escola, e aquela coisa toda. Então, no meu ponto de vista, e por que, que eu procuro pegar dados e vim aqui nessa tribuna munido de dados e entrar num debate saudável, respeitoso, para trazer para a nossa comunidade? É por isso. Aí por que, que eu estou perguntando o mesmo pedido de informação, pedindo a cópia da planilha do tal famoso, parece que é festa? Porque eu quero comparar o que está sendo gastado com esse carro que talvez poderia auxiliar na iluminação pública. Até há poucos tempos não tinha mais lâmpada em Mostardes, mas agora tem. Foi dito aqui pelo governo que lâmpada não é o problema. Mas é isso que eu quero debater, é isso que eu quero discutir, sem ofensa, sem perseguição, sem politicagem. Por que que para luz não tem? Não deu para arrumar a caminhonete, estava quebrada, estava amarrada de arame? Tudo isso é bem verdade. Eu sei. Eu, quando fui vereador, eu fui lá ver os carros, as coisas, eu acompanhava, não é de agora que eu estou acompanhando. Então é essa a pergunta, por que que um carro ele pode se exceder demais? Pagando diária para o motorista, gastando gasolina com quatro viagens que no meu ponto de vista, no meu, não tem necessidade. Será que nós fazemos um balanço? Vamos ver agora a planilha que vai vir toda de 2017 e mais outros pedidos que eu vou entrar semana que vem, porque tomara a Deus que chegue esse recesso, que nós precisamos descansar também. Nós somos filhos de Deus, diz que o vereador não faz nada, mas a gente precisa de umas férias também para... E eu quero fazer um comparativo. Se eu estiver errado, eu vou vir aqui tranquilamente, vou dizer que eu estava equivocado, que eu estava errado, que o governo tem razão, e o contrário, vou dar parabéns para o governo. Venho aqui na tribuna, vou na rádio, canto parabéns ao vivo, a minha voz não é muito boa, mas canto parabéns ao vivo para o governo, se eu estiver errado. Mas isso que eu não entendo, eu quero dados, eu preciso saber quanto gasta aqui. E será que esse que está gastando a mais aqui não pode gastar lá? E aí não se pode. Aí não tem como se... Como é que eu vou saber? Eu não tenho... Não sou mãe de nada, não tenho bola de cristal para saber o que acontece. O que me convém, o direito que eu tenho, é fazer um simples pedido de informação, mandar para a prefeitura, esperar a resposta... Comparar pedido com pedido, procurar demanda com demanda, vou bater sempre na farmácia que foi fechada aqui no posto, vou terminar meu mandato aqui, se não me caçarem antes, vou terminar meu mandato aqui na Câmara batendo na farmácia aqui do postinho. Goste, não goste, quer um pir de doce para mim, é a mesma coisa. Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. É isso que eu não admito. Aí a população lá do bairro da Vila Joia tem que se deslocar lá do bairro da Vila Joia e lá no centro comunitário, porque o município não tem condições de contratar uma nova farmacêutica e fechou a farmácia. Aí para essas coicitas, para cocitas e mascocitas, aí tem. Não, gente, só um pouquinho. Está faltando um pouquinho de coerência. Se eu tiver errado, vem aqui e diz que eu sou mentiroso. Se eu tiver errado, vem aqui e diz que eu estou faltando com a verdade. Mas esse tipo de coisa eu não vou admitir. Goste ou não goste. Faze biquinho, faze carinha feia, não me interessa. Eu estou em defesa da minha comunidade. A partir de hoje eu quero saber, tintim por tintim, cada centavo do município. Que é dever, aliás, do vereador. Ir atrás, buscar informação. Eu não vou nem dizer que tá, o meu espaço já está terminando.
Eu vou entrar com mais alguns pedidos importantes, eu não vou falar, claro, porque eu não posso fugir da pauta, eu tenho que me ater nesses 7 pedidos aqui. E tem alguns pedidos aqui que, assim, eu quero torcer para mim estar errado. Sabe quando assim, tu quer torcer de coração? Porque eu acho que a gente não tem que, ah, quanto pior, não, vamos, o troço tem que, não, não tem, a intenção é boa. Hoje nós fomos lá na prefeitura, permita só um pouquinho, vereador André Soares, não me, assim, de dizer da receptividade que nós tivemos do governo. Boa, com respeito. Eu estou dizendo por causa do assunto que eu fugi um pouco aqui, mas eu quero fazer um parênteses na situação. Entendeu? Respeito, diálogo, positivo, todo mundo como pessoa civilizada, sentando numa mesa, resolvendo problemas do município, é isso que nós queremos. Claro que tem algum vereador que fala mais alto, dá mais um pulo, dá mais um grito, mas isso é normal, isso já aconteceu aqui na casa, e a gente tem cada dia mais, mas assim, ó, de coração, para encerrar agora, porque eu também... Estou dando uma de Júnior Pereira aqui, nosso grande colega vereador, que não perdia um espaço. Tinha um e estava pá. Agora eu acho que fiquei no lugar. Então, assim, ó, dizer que a minha intenção não é tirar ninguém do sério, não é prejudicar nada, é o bom andamento dessa casa e ter informações para que nós possamos continuar com um debate sério, vereador Adelino, sério, e trazer para a comunidade realmente o que está acontecendo. Se tudo que eu pedi aqui, tudo que eu disse hoje, é uma inverdade, vou voltar semana que vem ou depois do recesso, não sei, porque o Poder Executivo tem 30 dias para nos responder, e vou dizer, gente, eu estava equivocado. Não é isso, não era assim, eu pensei que era, mas não era. Então, tranquilamente, agradeço aos colegas, com certeza, e fica registrado aqui, e quero agradecer a assessoria da casa, que nós temos o vereador Léo que modificar o nosso regimento interno urgentemente. Muito obrigado. Continua em discussão. Os 7 pedidos de informações do vereador D'Ângelo Mota. Então, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade. Os 7 pedidos de informação do vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador. Por ordem de rodízio, o vereador Tony Araújo. Com a palavra, o vereador. Presidente Léo, eu quero entrar no assunto no qual estava conversando com o nosso novo jurídico da casa, e aí ia usar o espaço anterior, mas vou fazê-lo uso agora da palavra, a respeito dessa questão envolvendo a igreja do terreno. Bueno, a gente sabe... A igreja O Brasil para Cristo é uma das igrejas mais tradicionais do nosso município. Uma igreja que eu, hoje, estou, que nem a gente costuma dizer, desviado, sempre fui da Assembleia de Deus, mas quando eu era piá, eu ia de vez em quando nas escolinhas, que eu gostava de ir nas escolinhas, na época que era o pastor Valadão. Então, uma igreja que tem história, uma igreja que merece todo o nosso carinho, nosso respeito, de todos nós, de toda a comunidade. Passou o pastor Ronaldo e agora o pastor Juliano. Pastor Juliano que vem, presidente Léo, fazendo um belo trabalho ali à frente da Igreja O Brasil para Cristo. Uma pessoa que vem de diálogo, uma pessoa de diálogo, um pastor muito bom. E eu acho, não discordando do vereador André, acho que o pastor, ele não quer, ele não tem que, porque ele é pastor, ele tem que falar sempre naquela mesma tonalidade. Uma hora o pastor é ser humano, se ele tiver que falar um pouco mais alto, isso faz parte, é o ser humano. Mas eu conheço o pastor Juliano, uma grande pessoa, um grande pastor, um amigo, e ele merece todo o nosso respeito e carinho. Buena, a respeito dessa polêmica, nós votamos aqui, concessão para a igreja. Certo ou errado, a gente tem que achar uma solução.
Repito, a igreja merece respeito de toda a comunidade. Eu não estou aqui, não vou entrar nessa parte, que porque a igreja tal está lá, ou a igreja outra está lá, ou a denominação está lá, ou seita está lá. Eu acho que a gente tem que achar um caminho, tiver que mudar lei, código de postura, o que for, para que ampare todos. A igreja estava iniciando processo de construção de muro ali. E nós temos que nos unir a essa casa. E lá no executivo, tiver que fazer o que tiver que for para fazer, para que possa ser todas beneficiadas, todas, não religião A ou religião B, tem um direito. Se tiver que mudar, vamos se unir, vamos lá no prefeito, o pastor Juliano, a toda a comunidade. A gente entende a manifestação deles, vereador D'Ângelo. A gente fica chateado, pois ali tinha um projeto para eles fazer um grande templo ali, e aí de uma hora para outra vê, não pode construir. Vamos se colocar no lugar deles. Vamos se colocar no lugar da comunidade. Se fosse a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, da mesma forma estaria falando isso. Nós temos que achar a solução. Tem coisa errada? Se tem, vamos tentar solucionar isso aí. Mas não podemos deixar a igreja no prejuízo. Eu acompanhei alguns comentários, vereador D'Ângelo. Sim. E na legislatura passada, sim, o senhor foi feliz no que falou. Qualquer coisinha era o prefeito Galdino estava se rebaixando para fazer comentário disso ou daquilo outro. Só um pouquinho. Quando é no meu, pode. Mas eu não quero nem entrar nessa parte, vereador presidente Léo. Não vou nem entrar nessa questão aí. Vamos nos unir e solucionar esse problema. Porque a Igreja Brasil para Cristo merece todo o nosso respeito, como todas as igrejas. Eu tinha vários assuntos para falar a respeito da nossa reunião do hospital. Vou falar semana que vem. Tem outros pedidos meus. Vou deixar para semana que vem. Mas vamos se unir, vereador Adilino. Vamos se unir para que nós possamos ajudar essa igreja. E o vereador Adilino, agora nós, só para... Já peço 30 segundos. Nós ali, conversando ali no calçadão, nossos 5 minutos. E aí passou uma pessoa e disse que, Mustardas, que bom, se é o que eu imagino, se for emprego, tudo bem. Diz que tem gente trabalhando à noite. Mas que bárbaro, que bom. Se é bom para a comunidade, eu apoio. Boa semana. Obrigado, vereador. Vereador Lazinho Costa. Com a palavra, vereador, por 5 minutos. Senhor presidente, colega vereadores, para quem nos assiste nesse momento, eu também não quero sair da pauta do assunto que o Tony está falando, eu também sou de acordo. Se passar o terreno, tem que ser da igreja, concordo plenamente. Se os outros pontos foram localizados ali, a igreja também tem que ser. Então, tem que fazer do melhor que for possível para não prejudicar ninguém. Eu concordo plenamente com os vereadores, se ali está localizado, ela deve ser ali. Vamos achar a justificativa certo para construir a igreja ali. Porque quanto mais igreja, melhor para nós. Igreja é muito bom no nosso município. Quanta gente na rua tirada que essa igreja recolhe as pessoas, trata as pessoas e ali as pessoas se curam. Então, quanto mais igreja, melhor nesse momento para nós, no nosso município, que tem muita coisa errada e as igrejas ajudam muito a nossa comunidade. Senhor presidente, eu tenho outra coisa aqui que fiquei muito triste. Uma indicação minha, os moradores ali ao lado do Mini Zoa, me procuraram, eu fiz uma indicação, faz 9 meses, já nasceu a criança, para limpar o Minizou, que foi uma indicação minha fazer uma praça, e até hoje nem sequer ali passaram. Eu tive no prefeito, disse que ia fazer, a comunidade foi, falei com o Jorge Amaro, prometeu amanhã eu vou, no outro fim de semana eu vou, no outro eu vou, estou arrumando as praias, arrumando isso. Gente, ali mora várias famílias, aquilo ali do presidente Léo. Eu quero que o senhor olhe o que tem ali.
tem cobras, tem bichos. Ali é um ponto de droga à noite. É lamentável dizer para vocês. É, vão ali de noite e olhem o que acontece. Então, é um pedido meu de indicação numa praça ali. Eu sei que não precisa investir, mas só em limpar já é uma grande coisa. Que a comunidade se une para fazer o mutirão ali, ajudar também. É só iniciar que a gente vai, toda a comunidade vai fazer o esforço para fazer aquilo ali. E tem outro pedido de indicação minha, que foi em outubro, presidente Léo. Por isso eu digo, união na Câmara é bom, mas para os dois lados, o prefeito, o vereador Dante, todos os prefeitos nós aprovamos. Por que que os pedidos dos vereadores não atendem? O que está acontecendo? É partido político? Não. Mostarda para todos, todos iguais. Aqui, está aqui, ó. Faz 3 meses que eu pedi, o ginásio de esporte foi destelhado, está lá, hoje fui lá olhar, do mesmo jeito. Vão deixar arrancar o resto do telhado para depois consertar? O que que significa isso aí? É falta de quê? Uma telha, se não consertar, dá um vento, vai conseguir arrancar o resto do telhado. O que que é isso? O depois diz que o vereador não trabalha. Vereador é para corrigir, fiscalizar, tem fiscalizando, só não ser atendido. Eu não sei por que isso. Então, não é reclamar nada. Eu acho que é um direito do vereador participar de todos os assuntos da comunidade, ser parceiro do executivo, mas também ele tem que olhar os pedidos dos vereadores. Entendeu? Eu acho que todo mundo tem o respeito e o direito de trabalhar. Então ele tem que ser também ouvido. Olha bem, 9 meses um pedido de uma limpeza, 3 meses de um conserto do ginásio de esporte que é nosso, do município, foi construído ali. Olha a coisa mais linda que ele está lá. Vão deixar o quê? Dá mais um vento, arrancar mais telha, mais despesa vai estar. Então, eu peço ao líder do governo, à base do governo, que olhem. É a mesma coisa vocês, o fábrica de vocês tem que ser atendido. Então, eu acho que nós queremos união entre todos. Tem que ser tudo iguais. Então, fico aqui, uma boa noite a todos. Muito obrigado. Obrigado, vereador Lazinho. Vereador doutor Luiz, com a palavra. Senhor presidente, na verdade, ocupar esse espaço de maneira breve, apenas para dar sequência ao meu pronunciamento anterior da sessão que passou, para então, na continuidade, dar as boas-vindas ao doutor José Luiz Frantes. Já conheço o trabalho dele, já fiz aqui na casa em 2013, quando o nosso grande e sempre presidente, vereador Gilnei Nazareth, foi presidente da casa. Fez um belo trabalho, nós já o conhecemos, né? E então, que seja bem-vindo e tenho certeza que vai ser reprise, e ainda para melhor, porque competência ele tem, provou que fez um bom trabalho e pode fazer ainda melhor. Então, que Deus ilumine ele e seja muito feliz junto conosco aqui na casa. Seria isso por hora. Boa noite e boa semana para todos. Obrigado, vereador. Vereador D'Angelo Mota, com a palavra... Vereador Lazinho, vereador Júnior, quando via nessa tribuna, ele dizia, é triste matear solito, mas é assim mesmo. Às vezes é assim mesmo que as coisas funcionam, mas não lhe preocupa que as suas pedidos estão na, como é que se diz, estão na pauta. E acho que seguidas são resolvidas e vai ter vídeo, não é música no Fantástico, é videozinho, a hora que for fazer as suas, vai ter as... devidas. Mas muito bem, senhor presidente, eu estou preocupado, e vou deixar registrado aqui nessa casa hoje, isso não é balela. Chegou alguns projetos de lei, encaminhado do Poder Executivo aqui nessa casa, eu não estou desmerecendo, porque acho que quando um prefeito manda um projeto de lei para casa, ele tem ciência do que está fazendo e do que precisa. Agora, o vereador dele lembrou muito bem. E se eu não estou equivocado, no ano passado nós votamos 2 cargos, o vereador Léo Pereira pode vir aqui depois aqui e me auxiliar aqui na tribuna, lá para o 4º distrito da Solidão. Eu faço uma pergunta aos vereadores. Essas pessoas estão trabalhando lá? Já me fizeram sinal que não. Aí nós vamos entrar naquela lógica que lei se aprova, se precisa chama, se não precisa não chama. E vamos entrar. Eu não vou entrar mais nessa seara. Tá? Quero agradecer primeiramente aos colegas aqui desta casa que concordaram que eu faça parte da Comissão de Constituição e Justiça e da Finanças e Orçamento. Eu, a partir de agora, eu não voto um projeto sequer aqui nessa casa. Um! E me cobrem a partir da semana que vem.
um projeto de contratação emergencial sem ir lá no lugar e ver se está precisando realmente. Não voto, posso ser sozinho, não tem problema nenhum. Pode espernear, pode me jogar contra, pode fazer o que for, mas eu não voto. Tem crise, tem déficit de orçamento de R$1 milhão, isso não é brincadeira, tá? E o governo só contrata, e o governo só chama. E entra CC, e entra FG, e vamos contratar. Nem vou dizer como dizia aqui, vão meter, que não dá nada, que até uma palavra meia feia de se dizer. Eu não voto mais. Tem dois para a solidão? Pois amanhã, quarta-feira, eu vou na solidão. Quero saber qual é a demanda, quero saber para que cargo vai, para que trator vai, para que máquina vai. Se eu estiver convencido, sou o primeiro a vir aqui, bater palma, vamos dar o parecer e vamos votar a favor. Agora, eu não voto mais. E na Comissão de Finanças e Orçamento, o que eu puder fazer, se não vier índice de pessoal, se não vier necessidade, eu não voto. Tem que ter mais um pouquinho de compromisso com as coisas. Por que que nós votamos uma lei o ano passado para contratar dois funcionários para a solidão que sequer foram chamados? Isso aqui virou brincadeirinha agora? Agora vão contratar mais dois. Aí no final diz que é para a solidão, não, talvez mostarda. Ah, só um pouquinho, gente. Isso aqui não é brincadeira. Isso aqui não é história da carrochinha. Tem necessidade? Vamos aprovar. Não tem? Será que não dá para nós? Eu vou lançar uma proposta aqui hoje na casa. Será que não dá para nós fazer uma economia com esses contratos emergenciais, reduzir alguma coisa e contratar uma farmacêutica para reabrir a nossa farmácia aqui no posto? Não temos essa necessidade? Será que não temos essas condições, ou melhor, de fazer isso? Eu não voto. Posso ser voto vencido, posso votar sozinho, se for goela abaixo, de botar em votação, eu não vou votar. Porque eu acho não, eu tenho a certeza que eu, como vereador, chega um projeto de lei, eu tenho que ir lá ver a demanda. Precisa? Estão precisando? Eu já vi contratar cargo aqui para ser tratorista, que nem trator ficou fundido um ano quase todo parado. Aí veio estar no trator, estava lá dirigindo o carro. Então tem necessidade, gente? É crise? É déficit de orçamento? E vem uma enxurrada de contratação de emergencial, e nós sempre batendo palma e dando amém. Eu louvo a Câmara em 2017 que não rejeitou sequer um projeto de lei. Mas que nem diz o meu grande amigo, líder do meu partido, Antônio Terra. Por um lado, isso até se torna feio. Porque tem que ter divergência, tem que ter opiniões. E as opiniões têm que ser respeitadas. Então a minha tarefa essa semana, eu já tenho o tema de casa. O meu tema de casa eu já tenho agora a partir de amanhã. Pegar todos os projetos de leis que chegaram aqui na casa. Todos. Claro que os aluguéis, a maioria, ele está só renovando. Não vamos ser hipócritas e dizer que o governo... Não. Houve uma economia bem verdade nos aluguéis do município de 2016 para 2017. Não tem problema de dizer. Dito pelo próprio governo aqui, que o governo economizou R$70 mil ano com a redução de aluguéis. Parabéns. Isso aí que nós queremos. Positivo. Bandeira para o Poder Executivo. Isso é bonito e eu não tenho problema nenhum. Concluo em 30 segundos, estou terminando já a minha oratória. Agora os outros, eu vou lá na solidão. Vou na Secretaria de Obras, se eu não conseguir achar o secretário, porque agora me perguntaram hoje onde é que se acha o secretário de Agricultura e o de Obras, que vão na Secretaria e não acham o secretário. Mas eu vou sair de trás e eu vou achar, eu quero que eles me convençam que esses projetos são necessários para o município de Mostarda. Tenham todos uma ótima semana. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Obrigado, vereador. Pela ordem, doutor Edinei, vereador. Agradece. Vereador Géder Silveira, agradece. Vereador André, não se encontra no plenário. Vereador Adilino Silveira, com a palavra, vereador. Presidente, eu não sei o que está acontecendo com nós, que no quarto distrito prometeram para nós, né? Tu sabe bem disso, acho que uma semana antes, ou até menos, que ia a patrola, ia a caçamba, ia reto, tudo para lá. E até hoje, só vai, trabalha durante o dia e volta de novo, quando vai. Então, é assim, é uma coisa que, como falou o vereador D'Angelo, complicado.
vem para cá os projetos, a gente vota, pensando que vai melhorar, que vai acontecer, e nós continuamos no mesmo. Quem ouve somos nós, sabe bem disso, né? E a respeito das igrejas, eu respeito todas as igrejas. Eu não interessa a religião. Mas eu acho, se foi prometido, devíamos cumprir. Se dão dano terreno, vão dar, vão parar com essa balela. Isso é um absurdo, isso. Todas as religiões têm os seus méritos. E eu vou apoiar todas. Se for preciso, eu vou apoiar todas. Quanto à iluminação pública, o vereador Tony sabe disso. Muitas vezes ele me falou, na época eu tive de secretário, 2 anos e 1 mês. A caminhonete nós pegamos estragada também. Vivia quebrando, que caía pão de eixo na estrada, uma vez até bateu numa carreta até, essa pão de eixo, se não me engano. E era uma situação ruim. Mas todo mês saía o dinheiro da prefeitura para pagar essas iluminações públicas. E hoje? Se está entrando dinheiro? Para onde está indo esse dinheiro? Sei que a gente não entende. Enquanto os trabalhinhos à noite, se tiver uma vaguinha, também quero. Pode ter certeza. Trabalhar à noite, dormir de dia, isso parece coisa de gambá? Bom, boa noite a todos. Obrigado, vereador Adilino. Vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para fazer uso da tribuna. Presidente Jeder, colegas vereadores, plateia que está nos assistindo, eu até me obriguei a vir na tribuna porque para pedir, vereador, que o senhor me vá lá no quarto distrito mesmo na quarta-feira, vá lá examinar, porque realmente nós estamos precisando desses dois operadores. Nós temos hoje, vereador Adilino, graças a Deus a patrola seguiu para lá para ficar com nós. Então nós temos com um operador, e 3 máquinas agora. Claro, não foi contratado na realidade, não foi, não desapareceu lá, não tinha máquina mesmo. Mas agora, realmente, nós temos com essa necessidade, até porque o tratorista é o operador da máquina. Se precisa ir para a patrola, vai, e por obras do destino, ainda está terminando o processo seletivo agora no fim do mês. Ainda vai vir mais essa contratação do nosso operador da reta. Porque o nosso agricultor lá está sim um problema com o subprefeito até, porque os nossos agricultores estão se queixando que não pode fazer as terras por falta de operador. Porque não tem como o operador atender todas as pontas e está ficando para trás o nosso agricultor. Até tive esses dias lá numa situação que não pode se deixar, tem uma patrulha agrícola, não pode deixar o nosso agricultor sem fazer suas terrinhas lá para plantar esses... planto pouquinho, mas planto. Então... vou pedir, essa eu estou pedindo encarecidamente, vão lá e analise a situação, porque estamos precisando, nós precisamos na segunda-feira votar esse projeto para a contratação desses dois operadores. Era isso, muito obrigado. Encerramos a presente reunião. Com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 15 de janeiro de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Boa noite a todos. Até segunda, se Deus quiser.